Seu celular não parou de tocar. Ai, a parte, minha amiga. A gente tem um aplicativo de segurança que manda a localização em tempo real de uma pra outra. Só vou avisar que eu tô bem. Oi, amiga. Esqueci de te avisar que eu aceitei vir jantar com o Marco. Tô sendo bem tratada. E descobri que ele vive num paradoxo. Obcecado pela verdade e misterioso ao mesmo tempo. Mas pode ficar tranquila. Eu acho que ele não é perigoso.